Olá, tudo bem? Estamos juntos mais um dia para refletir na palavra de Deus e eu sempre aqui fazendo um alerta. Não limite a sua devoção, a sua comunhão com Deus a vídeos como esse que você recebe todos os dias. Mas busque se alimentar do verdadeiro maná, que é a palavra de Deus. Deus fala com você através desses vídeos. Eu creio, pela graça de Deus, que sim. Mas Deus quer falar com você de maneira ainda mais poderosa em seu estudo da Bíblia a cada dia e seus momentos de oração. Então, não limite a sua devoção pessoal a esses vídeos. O texto para a nossa reflexão nesse momento se encontra em Salmos 73, o versículo 24, que diz assim: Tu me guias com teu conselho e depois me recebes na glória. Esse aqui é um conselho claro e algo óbvio para a vida do Filho de Deus. Aquele que segue os conselhos de Deus, Deus o receberá com glória. Deus o abençoará. O salmista está dizendo, olha, o Senhor me guia pelos teus conselhos e o Senhor me recebe na glória. Em outras palavras, aquilo que Deus irá nos conceder não é mérito nosso, mas é mérito dele, porque ele nos deu o passo a passo. Ele nos deu a sua palavra que nos guia até ele. Então, querido, coloque a sua vida nas mãos de Deus, busque seguir os conselhos dele, porque Ele quer te receber de maneira gloriosa. Ele quer te receber na vida eterna. E isso, querido, não será mérito teu, mas será um mérito de Deus. A partir do momento que você abre o seu coração, deixa Deus guiar a sua vida, você abre os seus ouvidos e deixa Deus falar os conselhos a você e você o segue. Quer ser glorioso? Quer ser feliz? Quer viver eternamente? Ouça os conselhos de Deus. Esteja ao lado dEle, porque Ele quer guiar você. Eu convido você nesse momento a curvar a sua fronte e mais uma vez orarmos ao nosso Deus. Senhor Deus e Pai, muito obrigado porque o Senhor nos deixa conselhos, nos dá sabedoria para fazer sempre o melhor. Guia, Senhor, a nossa vida e nos prepare para vivermos eternamente contigo, no nome de Jesus. Amém. Querido, que Deus lhe abençoe e até amanhã, se Deus quiser.